Fotos no museu. Bem, aqui nessa sala podemos ver alguns ídolos e esculturas do período pré-hispânico. Com licença, senhora, eu posso tirar uma foto daquele ídolo? Me desculpe, senhor, mas é proibido tirar fotografias dentro do museu. Ah, sim, me desculpe. Está desculpado. Bem, essas obras de arte são datadas de mais de 700 anos atrás. Ou seja, uma arte clássica para a história do nosso país. Sai da frente aí! Sai do meio, bicho aí! Sai daí, sai! A senhora não acabou de dizer que era proibido tirar fotografias dentro do museu? Sim, exatamente. É proibido tirar fotografias aqui dentro do museu. Ah, mas eu só quero fotografar aquele ídolo. Eu não sou um ídolo. Sou uma pessoa de carne e osso. Mais osso que carne. O senhor já viu o que tem no nariz? Na parte de fora tem o meu bigode. Na parte de dentro não vou dizer porque me dá coisas. Mas escuta, senhor, eu lhe advirto de que é proibido tirar fotografias dentro do museu. É mentira! Como é que lá fora há várias fotografias que certamente, obrigatoriamente, foram tiradas aqui dentro deste museu? Bom, é porque para aquelas fotografias foi solicitada uma permissão especial. Ah, por que que a senhora não pode me dar essa permissão, então? Ah, então solicite, horas. Este eu não quiser. Não solicite. Este eu quiser. Solicite. E se eu não quiser? Não solicite. E se eu quiser? Ah, basta! Será que pode deixar a moça continuar a explicação? E se eu não quiser? Tá bem, eu quero. Pode continuar. E como eu ia dizendo, essas peças são importantes para a história do nosso país. Para onde está levando isso? Você disse que não pode tirar foto dentro do museu, então estou levando esse ídolo lá para fora para tirar uma foto dele. Mas também é proibido tocar nas peças arqueológicas. Ah, mas que coisa! Não pode tirar foto, não pode tocar, pode fazer o quê? Pode ficar quieto e escutar a moça falando. Não toque em mim! Não, eu não vou tocar em você. Não sabe que é proibido tocar nas peças arqueológicas? Insinua que sou velho? Não. Apenas que o senhor utilizou todos esses objetos quando ainda eram novos. Ai, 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 ai! Ordem, ordem, o que está acontecendo aqui? Ora, é que esse senhor insiste em querer tirar fotos dentro do museu? Ah, e o outro também, o que que ele está fazendo com a câmera na mão? Mas esse senhor não insistiu em querer tirar as fotografias. Eu também não. Ah, não, não. Escuta, senhor. Se continuar causando problemas, será expulso do museu. Tá, pode continuar. Bem, essas esculturas fazem parte da história do nosso país. Um momento, um momento. O que estão fazendo aí? Estou verificando para ver se não roubaram a lente da minha câmera. Agora também é proibido verificar se alguém nos roubou? Claro que não, mas. Então, pronto. Cada coisa. Outra coisa, se eu quisesse tirar fotografia, era só apertar esse botão aqui, ó. Ah! Agora sim eu já posso sair daqui. Rapaz, vou entrar ali, ó. Oh, rapaz. Tem uma estátua do Almirante. Rapaz, vou preparar a foto aqui pra tirar a câmera aqui. A câmera aqui. E agora vamos. Meu pai amado, cadê a estátua? Ó! E agora quem poderá me defender? Eu! Ah, é o Chapolin Colorado! Não contava com minha astúcia! Então, eu já te conheço, não conheço? Ah, claro, eu sou o Dr. Chapatin. Ah, sim, eu lembro de você. Você tá sempre causando problemas, né? É meu jeito de ser. Mas Chapolin não sabe que desapareceu o almirante Rubén Aguirre? Ah, mas isso já faz muitos anos. Não, burro, estou falando da estátua dele, que estava bem ali e. Ué? Ué, o quê? A estátua que você tá falando tá aqui, ó. Ó a estátua aí, ó. Mas há pouco tempo ela tinha sumido. É melhor bater canela. Ei, volta aqui, ó. Tá bem, né?
Chapolin? Homem do céu, não me assusta desse jeito, não. Desculpe, mas eu quero lhe avisar que é proibido tirar fotos dentro do museu. Sim, mas essa câmera não é minha, ela já estava aqui quando eu cheguei. Ah, deve ser daquele velho, não é? Sim, parece que ele estava querendo tirar uma foto daquela estátua aqui. Nossa! O quê? A estátua sumiu? Não disse pra onde ia? Não, eu estou querendo dizer que a estátua não está mais lá. Devem ter levado pra consertar, né? Eu acho que não. Você acha que não? Mas como sabe que a estátua sumiu? Ora, não está vendo que não está vendo? Sim, mas a estátua estava aqui antes de você chegar. Sim. Misterioso, misterioso. O que acontece é que recentemente muitas coisas têm sumido deste museu. É mesmo, é? Já encontraram alguma coisa? Ainda não, mas eu vou investigar. Sigam meus bons. Tá bem, vai lá. Ai! Palma, palma, não priamos cânico. O que é que tá acontecendo aqui? É o Chapolin Colorado. Não contava com minha astúcia. Então, ora, Chapolin, é que o guarda me informou de que uma estátua acabou de sumir daqui. Eles têm roubado muitas coisas desse museu. E até hoje não sabemos quem roubou ou aonde estão. Mas você, Chapolin Colorado, eu tenho certeza que você tem um bom plano. Bom... Então... Já sei. Você pode se fingir de estátua e ficar ali parado. E aí, quando vierem os criminosos, você ataca e eles não vão suspeitar de nada, porque você é uma estátua. É claro, tá vendo como eu tenho boas ideias? É. Bom, Chapolin, fica ali pra ver como é que você fica de estátua. Ah, muito bem. Agora não se mexa, eles devem pensar que você é uma estátua. Mas eu acho... Não, fica parado aí. Tá vindo alguém, fica... Simula. Eu estava só olhando as coisas, sabe? Ah, sim. Desde quando vocês têm uma estátua da Chapeuzinho Vermelho? Não é a Chapeuzinho Vermelho, é o Chapolin Colorado. Ah, sim. Pô, mas fizeram mal feito, hein? Mas o que é isso? Ele é idêntico ao original. Por isso. Bom, olha, eu vou continuar guiando os caras. Pode ficar aí. Tá bem. Vai! Assustar teu pai, diabo! Faça silêncio. Afinal, eles não podem suspeitar de que somos nós que estamos roubando as peças do museu. Aham. Espera. Quem colocou essa estátua do Chapolin Colorado no meu lugar? Olha, disseram que já estava aí. Suspeito. Tentamos roubá-la? Não, é melhor ir atrás de coisa melhor. Bom, então que seja, eu vou procurar mais coisas. Tá bem. Tenha cuidado, não quer fazer um escândalo? Me desculpe, mas essa estátua está muito suspeita. Não contava com minha astúcia. Mãos ao alto. Bravo, Chapolin Colorado. Não contavam com minha astúcia. Graças a você, Chapolin Colorado, agora as peças estão de volta no museu. Sim, é verdade. Chapolin, por que está parado? Não precisa mais se fingir de estátua. Eles já foram presos. Eu não estou me fazendo de estátua. Estou posando para foto. Hã?
eu contava com minha astúcia. Ah.